Subiu com você, derrubou. Eu fechei duas. Não, o golpinho vai defender agora. Respira, vai com a esquerda, vai com a esquerda. Vai com a esquerda. Tá com o ombro machucado. Tá com o ombro. Olha isso. Vale, tem que agora depois. Uma vez só. Vai, vale. Faz ele pular. Olha lá, ó. Tá no ângulo, ó. Olha lá. Olha lá. Hoje vai descer que é o skate. Não, mas é bom que tá geladinho agora. Geladinho. Vai de encontro, vai de encontro. Isso. Ai. Nossa. Nossa. Oh, pessoal. Só tô indo. O Edu. Guardou. Bola, bola, bola. Aqui, ó. Eu acho que tinha que encaixar. Eu. Eu acho que tinha que encaixar, acho que tinha que ter direito à regra. Boa, hein, gol! Boa, bola! Vamos! Vamos! É diferente! O movimento dele, você sabe onde ele vai com o troco fazer. Olha lá, que cantada, dá pra notar muito mais. Vem, vem, cruzando. Vem lá. Bombada. Pula. Vai, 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 vai. Falei pra ele, mano, se pegasse um. Boa! O problema dele é que ele não sabe falar em pouco. Né? Aí o valente é só ir de. Só junta, monta, tá ligado? Faz os efeitos. É tipo. Aí você está pegando, né? Bagulho. Já foi, né? Já foi, já foi. Boa! Viva ele!
Sérgio não, mas empurrando o caminho, mano. Serginho. Serginho do CS brasileiro? Eu nunca vi esse tipo de defesa. Nem aqui joga coisa. Manda mais perto. Você trava e gol, e aí?